já começou o Arraiá. Érica Joias, e você não pode ficar de fora. Já vim aqui contar pra vocês o que, que a gente preparou. O nosso Arraiá serão 4 dias de oferta, tanto pro varejo como atacado. Então bora lá, começa hoje, quarta-feira, e vai até sábado. Você pode começar o seu negócio com apenas R$500. Com R$500, você leva R$1.000 em peças para casa. E aí você vai revender a nossa marca, né? Nós damos um suporte todo diferenciado para você aí ter sua independência financeira ou conquistar aquele extra que faz toda a diferença no final do mês. Falar mais uma novidade que a gente preparou, um descontão para você, nosso cliente do varejo. Então bora lá. Nossos clientes do varejo terão 25% à vista ou 20% nos cartões de crédito até sábado. Lembrando que a gente divide em todos os cartões em até 6 vezes sem juros e aceitamos também Credit Shop. A nossa loja fica aqui na rua 28 de Julho, Centro, muito fácil, e nós temos uma imensa variedade de semijoias femininas, masculinas e infantis para você. E vim lembrar vocês que sexta-feira começa o Arraiá aqui da nossa cidade, Bacabal. E você tem que ir arrasando. Então a gente já preparou essa promoção para você vir escolher aquela composição para você arrasar. Lembrando que você vem, toma um delicioso café, comidas típicas aguardando por você. Lembrando que nossas semijoias têm garantia de 1 ano, são todas hipoalergênicas. E essa promoção é tanto para as semijoias como óculos solares, que nós vendemos marca própria, que tem preço fixo, que tem proteção UV400. Então não perde tempo, começa hoje até sábado, Arraiá Érica Joias, o momento perfeito para você adquirir aquela semijoia, para você arrasar nas festas juninas. Música.